de Deus, Wagner. O cara tá sofrendo pressão sobre barulho aqui, mano. Martelando, tá nem... Caralho, mas porra, quem que vai ser o filho da puta que vai ficar assim na minha frente fazendo essa barulho? O palco vai estar assim, mano. Assim, ó. Com gente gritando igual louco, mano. Você entendeu o que que tá acontecendo. Já viu a cabeça na... Sabe nem como tá olhando. Ele já apareceu na tela 3 vezes, animal. Ali na tua frente, o cara agachado. Ah, pelo amor de Deus também, mano. Ô, chuta, mano. Porra, quita do jogo aí, Wagner. Tá jogando... Caralho, Wagner tá sendo amassado. Wagner é muito ruim, velho. O cara tá...